Galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da VTEC. Um paliozinho aí que eu recebi de um inscrito do canal, Fire Celebration, fantástico. A suspensão dele tá apresentando aí um pequeno rangido, até difícil de detectar, tá? Não é toda vez que acontece, é muito raro de ocorrer esse barulho. Vou apresentar aí para vocês o veículo do cliente, carrinho bacana. Então, como eu estava falando, então ele está apresentando um rangido bem fraco aí na suspensão. Mas como o cliente quer o veículo em perfeitas condições de funcionamento, sem rangido, sem barulho, sem nada, eu retirei aqui a torre, né, da suspensão. Tá aqui o coxim. Veja que ele faz até um barulho. Tá roncando, olha. Tá roncando e apresentando muita folga, olha. Então a gente vai fazer a substituição do coxim e tem tudo aí para resolver o problema. Bacana? Senhores, aí tá a torre, já comprimi as molas, chegaram para mim aqui os coxins, né? O par de coxim, Brasil original. Então vou fazer a instalação aqui, lembrando que para instalar no automóvel tem que ficar atento ao ressalto aqui do coxim, direção mecânica, né, esse ressalto é para trás, direção hidráulica, esse ressalto é para frente, beleza? Então vou desmontar aqui, já fazer a troca aí para irmos adiantando o serviço. Bom, senhores, aí a primeira torre, já fiz a troca do coxim, zerado. Agora não faz aquele ronco mais, né? Olha como que ele gira perfeitamente, sem folga nenhuma, tudo limpo, né? Lavei tudo. Então tá 100%, agora é só montar, ficou filé. Agora aqui está a segunda torre, coxim também com um pouco menos de folga que a primeira torre, mas o rolamento também está zoando, olha. Então tem que ser trocado, tá ruim, vamos colocar um novo original. Vou desmontar tudo aqui e fazer a limpeza, vai ficar zerado. Bom, senhores, aqui agora a segunda torre montada, olha a diferença, limpa, perfeita, tudo limpinho, desmontei tudo, realizei a limpeza aí do prato, tudo. Aqui o coxim sem folga, sem aquele zoado, né, no rolamento, perfeito, só instalar no carro lá e finalizar aí a montagem. Aqui os coxins velhos, jogar fora, não serve. Então a gente vai montar esse daqui lá no veículo e vai ficar show de bola a suspensão. Bom, senhores, acabei de dar uma volta no carro, ficou perfeito. Muito bom, não fez nenhum barulho mais na suspensão. O barulho era um rangido, que acontecia de vez em quando. Então para poder avaliar tem que desmontar a torre toda, verificar o rolamento do coxim. O que eu suspeitei, né? Porque a suspensão em si não apresentou nenhuma folga, né? A suspensão em si não apresentou nenhuma folga, então decidi retirar a torre para inspecionar o coxim, que causa essa rumorosidade. Então fizemos a substituição, utilizamos a original. Esse vídeo aí é mais para uma satisfação para o cliente, para ele ver o que foi trocado de fato. E ficou bacana, muito bom. Então, o cliente já tá vindo buscar o veículo e espero que ele fique satisfeito, tá legal? Então, pessoal, muito obrigado aí por assistir mais esse vídeo aí do canal, né? Se você é novo aí, se inscreva no canal. Sempre a gente tem notícias aí relacionadas à manutenção automotiva. E se você é de Contagem, Belo Horizonte ou região metropolitana e deseja fazer um serviço de qualidade com capricho, basta entrar em contato, vou deixar aqui a descrição o nosso contato e basta agendar, será um prazer receber vocês, tá legal? Então até o próximo vídeo, pessoal.